está na área. O Corinthians treinou na manhã desta segunda-feira aqui no CT Joaquim Grava. Na próxima quinta joga contra o Fluminense pela Copa Sul-Americana. Quem não estará em campo é o atacante Everaldo, porque já defendeu o Fluminense na competição. Ele que marcou o gol no último sábado contra o Botafogo, foi o primeiro gol do Everaldo com a camisa do Corinthians e fez uma comemoração diferente ali, pedalando, né? Sentou no chão e deu uma pedalada ao Everaldo. E ele explicou o motivo dessa comemoração, uma história muito legal que a gente ouve do próprio Everaldo, olha só. Era uma bicicleta, inclusive eram eu e o meu irmão. Meu pai levava eu e o meu irmão. Dava em torno de 40 minutos para ir, 40 para voltar. Era uma caminhadinha, viu? Meu pai que ia na força. O Everaldo falou um pouquinho sobre a demissão do técnico Fernando Diniz do Fluminense. Eles trabalharam juntos no clube até maio deste ano. E ele falou sobre a importância do técnico na evolução dele como jogador. Vamos ouvir o Everaldo mais uma vez. Cara, eu fico triste até porque é um excelente profissional. É um cara que onde eu aprendi bastante coisa, com quem eu aprendi bastante coisa. E é uma perca pro futebol, né, cara? Até porque ele é um excelente treinador, um cara que trabalha bastante. Mas agora é continuar, creio que logo logo ele vai estar de volta. O técnico Fábio Carilli não vai poder contar com o Everaldo, que já defendeu o Fluminense na Sul-Americana, e também com o Bruno Mendes, que já defendeu o Montevideo Wanderers do Uruguai, mas vai ter a volta de 4 jogadores que não atuaram contra o Botafogo. O Cássio e o Danilo Avelar, por exemplo, estavam suspensos. O Wagner Love e o Cleison foram poupados, estão todos agora à disposição do técnico Fábio Carilli, que vai ter uma disputa interna importante aí na equipe, principalmente do meio de campo para frente. Por exemplo, ele pode colocar tanto o Matheus Vital como o Sornosa no meio campo, o Cleison já está definido que vai começar jogando. No ataque tem o Mauro Bocelli e o Wagner Love. Vamos ver então quem o Fábio Carilli vai colocar em campo ao longo da semana. A gente traz todas as informações para o Amigo Ligado no Tá Na Área. É isso.